E aí, pessoal, tudo bem? Para quem não conhece, eu sou o Roberto, esse é o técnico que hoje estamos vindo com mais um vídeo. Nesse vídeo a gente vai estar falando sobre um LG, beleza? O modelo do LG é o LGD227, isso mesmo. Deixa eu só confirmar o modelo, mas é realmente esse modelo. LGD227. O que acontece? Esse LGD227 não está funcionando o microfone. Beleza? Então aqui a gente vai fazer uma análise, entendeu? Da placa. Isso se chama, posso falar como reparo visual. Sempre é bom, é fogo, né? Sempre é bom você estar fazendo reparo visual na placa para ver se não está faltando componente, se o microfone não está bom. Sempre é bom fazer isso. Primeiramente a gente vai fazer uma análise no esquema elétrico. Então a gente está vendo aqui, ó. Então aqui a gente está aí com o microfone. Aqui, ó. O microfone. Ele está em boas condições, tá vendo aí, ó? O microfone está em boas condições. Então a gente vai fazer, analisar o sistema. Então vamos ver se está faltando algum componente, está faltando algum tipo de coisa que não vai funcionar no microfone, beleza? Esse é um aparelho que dá muito pau de microfone, entendeu? Não no microfone, mas no na trilha do microfone. Às vezes pode estar faltando algum componente aí, entendeu? Geralmente pode ser muito resistor. Então é resistor que faz, né, a sua passagem aí de um lado para o outro. Então a gente vai ver se tem alguma coisa. Aparentemente o microfone está em boas condições visualmente, entendeu? Então aqui a gente vai para o esquema elétrico, entendeu? Nós vamos dar uma analisada aí, uma analisada rápida, porque é um aparelho que é muito fácil de se mexer, beleza? Se for possível, inscreva-se, deixa aquele like, que é muito importante, compartilhe o vídeo com seus amigos também. E o que acontece? Se for possível, se você tiver um grande interesse, está fazendo um curso online da Concertfone, vou estar deixando o link aí embaixo na descrição, entendeu? Quer se especializar? Faça um curso de manutenção de celular. Lá é muito bacana. Lá, cada vídeo que você assiste, você sobe de nível. Aí, após o término do curso, você ganha o seu certificado, entendeu? Provando que você é técnico de manutenção de celular. É isso mesmo. Beleza? Então, compre o curso. Para quem não tem condições de fazer um curso presencial, faça, né, um curso EAD, online, bem mais fácil. Você pode fazer em qualquer lugar onde você estiver, até na lua, entendeu? Beleza? Então é isso aí, tamo junto com o Concertfone. Precisou, faça um curso online EAD aí, beleza? Então vamos voltar aqui pro vídeo. Então a gente vai estar falando aqui do LGD227, né? Não está funcionando o microfone, então a gente vai fazer um reparo visual, beleza? Antes de fazer esse vídeo, eu sempre pesquiso a placa, para sempre estar passando a coisa certa para vocês, entendeu? Porque assim, se eu acerto, vocês acertam. Se eu erro, vocês vão errar também. Então, sempre é bom mostrar realmente o conteúdo de qualidade. Entendeu? Aqui o vídeo vai ser um pouquinho rápido, né? Estamos aí já com 3 minutos de vídeo. Mas o mais importante é fazer o reparo do aparelho do cliente e vocês conseguirem fazer o reparo também, tá bom? Então, bora pro vídeo. Então, pessoal, aqui, ó. Assim que eu abri o aparelho, eu já percebi já uma coisa muito importante. Ali, ó, aqui, como eu já estou acostumado a pegar esses tipos de placas de aparelho, aqui tem um componente, aqui tem um resistor, entendeu? Eu já fiz alguns tipos de reparo, que é o mesmo, mas porém não subi vídeo para o canal do YouTube. Então o que acontece? Aí tem um resistor que é responsável pela parte de comunicação com o microfone. Se não tivesse resistor aí, eu não consigo fazer funcionar o microfone, entendeu? Então sempre é bom a gente fazer um reparo visual. Então o que acontece? Esse aparelho aqui é de um senhorzinho, né? Então o que acontece? Provavelmente ele foi tentar colocar... E o cara para aqui na frente. Entendeu? O que acontece? Voltando, então, pode acontecer. A pessoa vai colocar um chip, erra, pum, arranca fora. Tá sem um resistor. Então esse aqui é um resistor que o valor dele é zero. Bem que eu posso colocar ali, vamos fazer um jumper, vai voltar a funcionar. Aqui, se eu não me engano, aqui é o resistor R... Tô até com o esquema elétrico aberto aqui. É o R8513. A resistência dele é zero. Entendeu? E o outro aqui na parte de cima aqui é o resistor R8514, né? Que é esse aqui, ó. Tá vendo? Nossa, me perdi aqui agora. Tá vendo? Que é esse aqui. Beleza? Então o que acontece? Esses dois resistores são valores de resistores zero. Eu posso fazer um jumper? Pode. Mas eu indico sempre procurar um resistor e colocar ele no lugar para manter
o original de fábrica, original, o máximo possível próximo ao original, entendeu? Então o que acontece? Aqui eu vou substituir, como eu já tenho meus resistores separados com valores, né? Então eu já tenho um resistor aqui que eu sei que ele é zero, então eu vou pôr ele. Eu posso fazer um jumper? Posso, mas eu vou colocar aí um resistor que fica mais bonitinho, entendeu? Fica coisa mais profissional, entendeu? Então o que acontece? Então vamos abrir o esquema elétrico aqui, eu vou mostrar pra vocês. Ó, vou mostrar aqui pra vocês aí, vou mostrar aí. Então, pessoal, aqui, ó, deixa eu só voltar aqui pro modo estúdio. Então, o que acontece? Aqui, ó, eu tenho aí o resistor. É o resistor responsável pela parte do micro, né? Você pode ver que lá no micro do microfone tem 1, 2, 3 e 4. São 4 pontos. E daqui a pouco eu vou mostrar o microfone aqui pela parte de baixo. Beleza? O 1 e o 2 são contatos de dados, tá bom? É, vamos lá. O que eu ia falar mesmo? Aqui, tá? Beleza. Então, o que acontece? Aqui, ó. O resistor 8513, entendeu? E o resistor 8514, eles são apenas uma ponte, ele não tem valor, entendeu? A resistência dele é zero, e aqui é zero. Então eu posso fazer um jumper? Posso fazer, entendeu? Mas a minha dica é você substituir pelo mesmo valor, que é zero, entendeu? Então o que acontece aqui, é só a gente colocar lá de volta um resistor com seu valor zero, que vai voltar a funcionar. Entendeu? Isso aqui é uma coisa que acontece que realmente possa ser uma solda fria, né? Como pode ser, né? Foi arrancado. Entendeu? Só um momento, por favor. Entendeu? Então o que acontece? Pode ser isso? Pode. Pode ser solda fria ou pode ser que foi arrancado. Entendeu? Mas vamos colocar de volta no lugar. Eu já tenho um resistor aqui que eu arranquei de outra placa do mesmo modelo. Que eu sei que é zero também, da mesma região. Então, o que acontece? Então, voltando lá, vamos voltar aqui, só um momento. Vamos voltar aqui. Então, o que acontece? Voltando pra cá, né, a gente vê que realmente ele foi arrancado. Aqui também no esquema elétrico, do LGD-207, já tem já, né? Isso que é engraçado. Já tem já o... sobre isso. Né? Vamos voltar aqui, deixa eu subir lá pra cima. Né? Aqui já tem mostrando. Né? Que isso aí pode acontecer, entendeu? Pode acontecer. Então tá bem aqui, ó. Vamos dar um zoom, né? Tá vendo lá, ó? Então já tá informando aqui. Tá vendo? No esquema elétrico. É o R13-8513, né? Ou R8514. Eles são responsáveis aí pela parte de comunicação. Entendeu? Também tem o capacitor, mas o capacitor só se ele tiver, né, com a sua resistência baixa ou se ele fechar seu filamento. Entendeu? Que aí é quando entra em curto. Entendeu? Mas aqui a gente tá falando aí do R8513 e do R8514. Entendeu? Então, o que acontece? A gente consegue aí, fazendo o jumper ou colocando pro lugar, vai resolver, entendeu? Mas a gente tem que colocar com resistência zero. Beleza? Então a gente vai fazer a substituição. Já tem um resistor aqui. Né? Se for possível, inscreva-se, deixa aquele like que é muito importante. É um vídeo muito rápido. Então aqui, ó, no esquemático eu já identifiquei. Entendeu? Que aí é o R8513 e o R8514. Já, como aqui no esquema elétrico eles já colocaram, né? Tá vendo? Já colocaram, então é um defeito crônico que pode acontecer aí em qualquer momento. Tá vendo aqui? Entendeu? Então já tá aqui já no seu layout, no seu duplo chute, né? Então é sempre checar aí, né? 8513, 8514. Lá, aqui, né? Aqui na placa. O que tá faltando aí, né, realmente é o 8513, vamos voltar pra cá, tá vendo? É o 8513 aqui, ó, então, ó, é o 8513 que tá faltando, tá vendo? Sumiu, nem sei onde foi parar, mas já pegamos assim, entendeu? Tem assim, tem até o microfone, tá vendo? Tem até o microfone aqui dele, sempre eu deixo guardado, tá vendo? Ó, mesma coisa, ele tem quatro, ele que tá dentro do saquinho, né? Viu? Ele tem os quatro pontos dele, né, certinho, já tinha até deixado, mas como eu abri e vi que tava faltando esse resistor, não é a primeira vez, é a segunda vez que eu pego um aparelho desse jeito, que não tá funcionando no microfone. Já é a quinta vez, já, se não me engano. Mas não tinha feito o vídeo. Então, aqui, ó, já dá pra saber, ó, tá vendo, ó, que tá faltando um resistor, tá vendo aqui, ó, só tentou tirar o chip com alguma coisa, então tá faltando aí esse resistor, então a gente vai colocar
o resistor em um lugar, né? Vou preparar só a solda, só, entendeu? E a gente coloca aí no seu devido lugar, beleza? Aqui eu vou utilizar a extensão de trabalho, né? Vou usar a pasta de solda. É um serviço muito rápido. Vou tirar aqui. Vou colocar aqui um pouquinho de pasta de solda. Vamos colocar o solda. Vou colocar um pouquinho aqui, vou ligar, vou esquentar a extensão de trabalho. Só vou renovar essa solda aí. Deixa eu só dar um zoom maior aí. Só. Aqui eu não vou fazer jump. Aqui eu vou fazer o quê? Pronto aqui. Tirar só o excesso. Entendeu? Pra não atrapalhar. Vamos descer ali, então faz aqui. O ferro de solda já. Porque é o print, né? Porque o formato é bacana. Ele pega o tamanho que foi prontinho. Agora é só a gente fazer a limpeza aí com a escovinha, né? Eu posso fazer um jump, mas eu não vou fazer jump. Porque como a sua resistência é zero. Como a sua resistência é zero, né? Então. Né? Sua resistência é zero. Eu posso fazer, né? Eu posso fazer ali um jumper, mas não fazer nada. A gente já põe uma resistência aí. Como eu tenho outra alta placa. Só tirar o excesso, né? Bota o sol. Ali. O resistor eu tinha até pegado já. Tinha até arrancado e coloquei aqui no cantinho. Só para adiantar nosso trabalho aí, entendeu? Quanto mais adianta, melhor para nós. Aqui, ó. Agora que eu vou colocar. Só a gente trabalhar com a temperatura um pouquinho fora do seu normal. Cara, eu fui almoçar e esqueci a luva lá em casa. Deixa na vazão de 50, porque esquenta rápido, eu consigo ter uma precisão melhor. Colocar ele no seu lugar devido, né? A gente agora vai fazer o que? Deixa eu só desligar o ferro de solda.
como limpar e já montar já no aparelho para ver se volta a funcionar. Pronto, vou tirar só esse aqui. Vou aumentar a câmera aqui, né? Pronto aí, ó. Vamos ver como ficou. Ó, ficou aí, ó. Bem colocado. Só pra avisar, a resistência do valor dele é zero, beleza? Então vamos voltar aí. Já tá aqui na câmera grande, né? Então eu vou montar aqui, né? Cadê? Vou montar. Alô? Tá me ouvindo? Cadê a tela? Tela. Aqui. Montar. Esse aqui é um dos antigão, hein, mano? Esse aqui é da época com a avó do Walter Augustosa. Hein, Walter? 1900 e gostou? Esses aparelhos são duros na queda, né, Walter? Isso é. É até de um senhor de idade esse aparelho aqui. Igual ele, duro na queda. Duro na queda. Aí nem a corrida derrubando ele. Aqui, vamos colocar a bateria, vamos ligar e já. Então, Walter, você sabe se tem senha esse aparelho? Não tem senha. Vamos ver se tem bateria. Ele acendeu já, vamos testar aí, né? Vou colocar até de perto. Já ligou já. Então, realmente era o resistor, né? Por enquanto que tá aqui, vamos dar uma olhada lá no resistor enquanto ele reinicializa aqui. Então o que acontece, ó? Então, aqui ó, era esse resistor 8513. Ele é responsável aí pela. Peraí, deixa eu só botar aqui. Ele é responsável aí, né? Pela parte do microfone. Aqui é o microfone, ó. Tá vendo? Aqui é o microfone. Então aqui é o resistor, é só um resistor de passagem, é uma ponte, né? Uma ponte sem valor, resistor, né? Porque a sua resistência, o valor dela é zero. Você consegue ver por aqui, ó, tá vendo? A resistência dela é zero. Que se fosse outro valor, aqui, ó, já apareceu já aqui, né? Vamos voltar lá. Ó, nem coloquei na prévia. Então aqui, ó, vamos voltar lá pro outro lado lá, só mostrar pra vocês a resistência, tá vendo? Ó, a resistência é zero, que é o resistor 8513. Entendeu? Então o seu valor é zero. Então eu podia fazer um jumper? Podia sem problema algum. Entendeu? Mas eu decidi colocar um do mesmo valor no local. Evitar jumper, né? Só quando não é. Quando não tiver, se for preciso, faz isso. Entendeu? Então vamos voltar pra cá. Tá vendo? Então vamos testar aqui, vamos ver no WhatsApp. Ou no gravador, melhor. Vamos lá no gravador. Tem gravador, se não me engano, esse celular aqui. Vamos ver se tem. Gravador, peraí, tá com 16%. É o WhatsApp, né? Vamos lá no gravador, se não me engano tem gravador. Aqui, ó, gravador. Então vamos ver. Onde que aperta aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Vamos ver. Tá com a bateria baixa. Onde que é que vê agora? Ixi. Acho que aqui é a lista. Nossa, trava demais, cara. Bota, tá bem baixinho, viu? É? Tá bem baixinho. Tá bem baixinho. Manda o WhatsApp, tem meu número aí. Está bem baixinho. Entendeu? Baixinho. Bem baixinho mesmo. Baixinho, cara. Oi? Baixinho, cara, pequenininho. Deixa eu ver aqui. Mano, eu nem sei mexer nesse aparelho aqui. Deixa eu ver aqui. Não,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Prontinho. Tá dando uns cortes, mas acho que é o outro. É, às vezes ele fica alto e baixinho. Então, pessoal, é isso aí. Se for possível, inscreva-se no nosso canal. Deixa aquele like que é muito importante. E é isso aí. É, quer fazer o curso de manutenção do celular? O link tá aí embaixo aí, ó. Conserte fone, beleza? Falou, valeu, até a próxima. Deu certo, graças a Deus. E é isso aí. Falou!